Boa noite, pessoal. Então, estamos começando a web de Química Aplicada à Biologia. Eu vou conversar hoje com o professor Michael Cunha. Tudo bem, professor? Olá, tudo bem? Tudo bem? Boa noite, alunos. Então, como que tem sido trabalhar essa disciplina até agora? Como é que está? Tudo andando direitinho? É interessante trabalhar essa disciplina de Química para a Biologia, porque a gente tem que trabalhar todo o fundamento necessário para os biólogos. E no início da disciplina, sempre como ela cai no primeiro ano do curso, os alunos se sentem entusiasmados em estar vendo alguns conceitos básicos que serão extremamente importantes para eles lá na frente, principalmente no ramo da bioquímica. Tá certo. Bom, então, pessoal, a gente vai fazer aquela. O professor vai primeiro fazer uma revisão aqui com vocês, né? E depois vamos mandando as perguntas já durante a explicação dele para a gente responder no final. Professor, só comenta, faz favor, em relação à prova, como é que vai ser? Bom, a avaliação vai ser similar aos exercícios que foram aplicados aos alunos como lista. Então, quem executou todas as atividades propostas, os exercícios das listas, pode ficar tranquilo que a avaliação vai ser o menor dos problemas a menor dificuldade que eles vão ter. Certo. Então vamos passar para a parte que o professor trouxe nos slides para mostrar para vocês. Com você, professor. Ok. Bom, pessoal, boa noite novamente. Vamos lá, então, para a nossa segunda parte da nossa disciplina de Química Aplicada à Biologia. Na semana passada, a gente já deu início ao conteúdo, aonde o professor Paulo trabalhou alguns slides com vocês, onde foram os slides referentes à parte de Química Inorgânica. Falou de diversos conceitos de modelos atômicos, tabela periódica, um pouquinho de físico-química, onde ele falou sobre processos de eletroquímica, processos eletródicos. Eu lembro que ele comentou com vocês a respeito de algumas experiências que foram experiências realizadas no início dos estudos da biologia, envolvendo alguns seres vivos e aplicação de eletrodos. E hoje eu vou fazer com vocês aqui uma rápida revisão dos tópicos abordados, na química orgânica e a aplicação da química orgânica como base para os estudos de bioquímica. Então, eu, professor Michael Cunha, aqui hoje, com o meu assistente, tá? Vou apresentar meu assistente para vocês hoje, que é o sulfato de cálcio hidratado, tá aqui para todos verem, né? Na semana passada eu não estava com esse gesso, né? Mas não tivemos a oportunidade de estar conversando muito, né? Hoje estou eu aqui e o sulfato de cálcio de companheiro, tá? Durante as nossas atividades, né? Esse aqui foi um presente do fim de semana. Bom, vamos lá então, minha gente. Acompanhando então os nossos slides, vamos fazer aqui uma rápida revisão dos conceitos, dos prefixos utilizados na nomenclatura de química orgânica. Então, lembrando aí que a nomenclatura de uma cadeia orgânica, a gente vai se basear no número de carbonos, inicialmente, aonde a gente vai ter os nomes dos prefixos em relação ao número de carbonos. Um carbono, prefixo met, dois carbonos, prefixo et, prop, multi para quatro carbonos, e assim até os 10 carbonos lá com o prefixo dec. Podemos ter diferentes tipos de estruturas, né, nas cadeias carbônicas, aonde estruturas com apenas ligação do tipo simples, eu vou ter um infixo do tipo an, do tipo en para dupla ligação, tipo in para tripla, de en nos dienos, tá, e de in nos compostos com duas triplas ligações. E a gente vai estar revisando as diversas funções orgânicas, né, vendo a função mais básica possível, que é a função dos hidrocarbonetos, seguindo da função álcool, vamos ver alguns ácidos carboxílicos e alguns exemplos dele dentro da biologia, função de aldeídos e cetonas, tá? Então, aqui a gente já tem os sulfixos
tá? O a, o ona, para essas classes aqui de funções orgânicas. Bom, aqui alguns exemplos, né? Tem aqui a estrutura do metano, que seria a estrutura orgânica mais simples possível, que contém apenas um átomo de carbono na sua estrutura. Lembrando que, como elemento carbono, ele é um elemento tetravalente, ele pode realizar quatro ligações químicas, eu tenho que preencher as quatro ligações dele, e toda a estrutura orgânica se completa as ligações com átomos de hidrogênio, né? Então, aqui eu tenho o metano, só ligação simples, né? É um alcano, então prefixo met, mais a terminação O de hidrocarboneto. E aqui a estrutura do eteno, que seria o alceno de menor cadeia possível, que é composta por apenas dois carbonos, uma dupla ligação, e o restante das ligações preenchidas por átomos de hidrogênio. O exemplo aqui de um hidrocarboneto com ligação tripla, né? Nós temos aqui então o etino, que é um alquino, onde eu tenho então três ligações carbono-carbono e mais um hidrogênio em cada carbono, de modo a completar a tetravalência aí dos carbonos na estrutura do composto. Bom, vamos seguir aqui relembrando aqui um outro conceito de hidrocarbonetos. Que eu posso ter, além dos hidrocarbonetos de cadeias alifáticas, eu posso ter os chamados hidrocarbonetos de cadeias aromáticas, né? Onde o composto mais importante de longe aqui para nós, né, é o benzeno. Aqui eu tenho a estrutura do benzeno, como comumente é vista na maioria dos livros, no material de apoio de vocês, ele está exemplificado desta forma: seis átomos de carbono ligados em uma estrutura cíclica, onde nós temos insaturações alternadas com as ligações simples. Então, tenho aqui, apontando com o mouse para vocês, ligação simples, ligação simples, dupla, simples, dupla. Cada carbono faz três ligações entre carbonos. Como o carbono é tetravalente, como já falei, completa-se as ligações com os átomos de hidrogênio. Eu posso ter aglomerados de estruturas aromáticas, como, por exemplo, aqui nesse composto orgânico, tá? Onde eu tenho cinco estruturas do benzeno ligadas entre si. E aqui outra vez desenhada a molécula aqui do benzeno, só que agora estou aqui mostrando o fator de aromaticidade do benzeno, aonde eu tenho um círculo no meio indicando que as ligações duplas e simples não estão em posição fixa, mas estão alternando entre elas. Então eu posso dizer, só voltando aqui, não apareceu aqui a figura, mas eu posso dizer que essas duas formas são formas correlatas, tá? E as duas formas são formas corretas de eu estar representando a estrutura do benzeno. Bom, vamos à frente aqui então. Eu posso ter então diferentes tipos de alcanos não ramificados, ou seja, alcanos de cadeias lineares. Começando pelo metano, temos o etano, propano com três carbonos, butano. Lembrando, propano e butano são compostos que fazem parte do nosso gás de cozinha, tá? São dois gases, o gás então com três átomos de carbono propano e o gás butano, é a mistura na qual nós temos o GLP, o gás liquefeito de petróleo. Seguindo no aumento das estruturas carbônicas, vamos para pentano, hexano, heptano, octano, que está na fase aqui já de combustíveis, tá? É um composto principal da nossa gasolina. Depois temos estruturas superiores com mais de nove carbonos, onde a gente já chega nas parafinas. Tá, mas a importância para nós aqui, então, são os compostos até 8, 9 carbonos, que têm grande aplicação tecnológica, tá, no nosso dia a dia. Bom, mas eu quero aqui, só trouxe para vocês essas estruturas aqui novamente, para lembrar o seguinte: a partir dos compostos orgânicos da família dos alcanos, eu posso derivar o nome dos radicais orgânicos. Vamos lá, então, relembrando que para a nomenclatura de radicais orgânicos, se eu tenho um radical derivado do metano, eu vou trocar a terminação do metano, tá? O ano por íon. Então, eu tenho um radical metil. Para o etano, tiro o hidrogênio, formo o radical, tenho o radical etil. O propano, eu posso ter o radical n-propil ou isopropil, porque agora eu posso levar em conta a ramificação da estrutura. Então, eu tenho aqui o N-propano, que dá o radical N-propil. Se eu tiver o isopropano, vou mostrar mais à frente, isopropil,
No caso dos radicais butil, só relembrando vocês, radicais butil, eu posso ter eles derivados do N-butil, do N-butano, sec-butano, terc-butano e isobutano. Então, quatro compostos orgânicos com quatro carbonos na cadeia, que vão derivar os radicais N-butil, sec-butil, terc-butil ou isobutil. Tá? Então, conforme eu aumento o número de carbonos na estrutura, eu passo a ter mais possibilidades de arranjo aonde a valência de ligação do radical pode estar presente em um carbono primário, um carbono secundário, ou até mesmo um carbono terciário, me dando os radicais N-butil, sec-butil, terc-butil, ou até o caso do isobutil, onde a valência está no carbono primário, mas eu tenho uma ramificação ao final da cadeia, que nós veremos mais à frente. Bom, aqui então mostrando a exemplificação, no caso mais simples de quatro carbonos, né, eu tenho aqui o composto N-butano e aqui o composto isobutano. Tá? Iso porque eu tenho uma simetria em relação a esses dois carbonos com os dois radicais, com os dois grupos, né, CH3, acima deste carbono aqui, que seria o nosso carbono terciário. A partir disso, eu derivo, então, o radical N-butil, onde a valência está numa cadeia linear. Radical sec-butil, onde a valência está no carbono secundário, ligação para mais dois carbonos. Logicamente, esse carbono aqui é um carbono do tipo secundário. Radical terc-butil, valência no carbono terciário, porque ele está ligado a outros três carbonos. E o radical isobutil, como eu comentei, né, a valência está no carbono primário, mas que está ligado a um grupo que eu tenho uma certa simetria, então eu chamo aqui de iso igual, né, a distribuição radicalar a partir desse carbono para os dois lados. Bom, gente, isso nos dá uma base dos hidrocarbonetos, que vocês já têm estudado. Só relembrando aqui, então, que no caso dos hidrocarbonetos aromáticos do benzeno, eu posso representar ele dessas duas formas indicadas no slide. As duas formas são corretas. Ou posso representar ainda segundo essas estruturas aqui, que seriam as estruturas de Kekulé. Tá? Uma forma aqui mostrando um anel aromático, que indica que alterna a posição das ligações simples e duplas, aonde eu posso exemplificar aqui também com os dois desenhos, que eu tenho aqui a insaturação nessa posição e aqui eu tenho as insaturações nas outras posições. Tá? Nos três casos, né, o mesmo composto de fórmula molecular C6H6, que seria o benzeno. Mostrando aqui outras estruturas derivadas do benzeno, então apresentando aqui o 3,4-benzopireno, que é a estrutura mostrada no slide lá anterior, e aonde a gente vai encontrar esse composto, tá? Um exemplo clássico dele seria fumaça do cigarro. Tá? Fumaça do cigarro, apesar de ter inúmeros compostos orgânicos, milhares de compostos orgânicos, né? Um dos compostos identificados é o benzopireno. Seguindo, após então os hidrocarbonetos, nós podemos falar aqui da função dos álcoois, tá? Onde o primeiro composto da função dos álcoois é o metanol, que seria o álcool mais simples possível, que apresenta apenas um carbono em sua estrutura e o grupo aqui, hidroxila, característica da família álcool, né? O metanol é utilizado como combustível ou biocombustível, numa terminologia mais nova, nos Estados Unidos. E o irmão dele, de cadeia maior, que seria o etanol, fabricado principalmente a partir da cana-de-açúcar, seria o nosso biocombustível brasileiro, muito utilizado como combustível no Brasil, mas também para produtos de higiene, né, e limpeza. Seguindo com as funções orgânicas, é importante para nós estar lembrando da função dos aldeídos e cetonas. Né? O aldeído mais simples possível seria aqui o metanal, que seria o aldeído com apenas um carbono, daí o prefixo MET, terminação AL de aldeído, presente em fumaça de cigarro, do formal industrial e alguns outros compostos de aplicação, aplicação de cosméticos. Temos aqui a propanona, que seria a acetona de menor cadeia possível, que é um solvente de esmalte conhecido popularmente pelo nome acetona. Né? Acetona seria o nome comum para o composto, então, propanona. Só lembrando aqui, a estrutura da acetona ou propanona fica mais fácil de identificar nessa fórmula estrutural aqui, onde eu tenho uma ligação do tipo C dupla O entre dois radicais CH3. Tá? Tem dois radicais metil
e o agrupamento aqui C-O, característico das cetonas. Aqui no metanol, no metanal, eu tenho o radical, o agrupamento, né? C-O, uma carbonila ligada a dois hidrogênios. Depois nós vamos ver lá que eu posso substituir um dos hidrogênios e derivar outros compostos do grupo dos aldeídos, como o etanal, propanal ou compostos de cadeias mais complexas, né? Mantendo a carbonila ligada a um átomo de hidrogênio. Bom, vocês viram que depois disso é de importância para nós ver os ácidos carboxílicos. Então, aqui eu tenho a estrutura de um ácido carboxílico, que eu peguei de exemplo, né? O ácido carboxílico vai ter aqui para nós a terminação do grupo COOH, onde eu tenho uma ligação carbono, dupla, oxigênio, simples, hidroxila. Esse exemplo aqui de ácido carboxílico, eu tenho apenas dois átomos de carbono. Propositalmente, para mostrar para vocês o exemplo aqui do ácido carboxílico mais conhecido por todos vocês, né, que é o ácido etanoico, com nome comum aí de ácido acético, que é o principal componente do nosso vinagre do dia a dia em casa, né? O vinagre para nós ele não é nada mais do que uma solução, ou seja, uma mistura de ácido etanoico a um teor de aproximadamente 3,5% em água. Então nós temos ácido etanoico dissolvido em água, e isso para nós é o composto de vinagre. Bom, aqui só exemplificando para vocês que eu posso, na orgânica, tá demonstrando a ligação entre o oxigênio e o hidrogênio na hidroxila. Então, aqui eu tenho a apresentação carbono-carbono, carbono duplo oxigênio, carbono simples oxigênio, oxigênio ligação simples hidrogênio, tá? Presente, então, no composto principal do vinagre. Bom, outros compostos da família dos ácidos carboxílicos, que nós vamos citar aqui, seria o ácido fórmico, tá? O ácido fórmico tem importância nos organismos vivos, ele é presente no nosso organismo, tá? Vocês vão ver mais detalhes disso lá na bioquímica, e ele é presente principalmente na picada de formiga e em alguns óleos derivados de biomassa, tá? Então, quando a gente leva uma picada de formiga, a formiga acaba injetando esse composto na nossa pele, em que ele tem um certo efeito sobre o nosso sistema nervoso e sentimos o ardor da picada. Tá, então, as formiguinhas carregam esse composto aqui, tá, e nos aplicam isso durante uma picada. Um outro exemplo que eu vou citar para vocês aqui, aonde a gente pode identificar diferentes funções orgânicas, seria o caso do ácido ascórbico. Se a gente for olhar mais detalhadamente aqui o ácido ascórbico, né, eu tenho diferentes grupos. Eu tenho aqui uma hidroxila na sua estrutura, carbono, OH é hidroxila. Aqui eu também tenho uma hidroxila. Aqui eu tenho ligação carbono-carbono com insaturação e presença de hidroxilas. Aqui eu tenho uma estrutura C-O-O. Bom, professor, e agora? Isso aqui é uma cetona? Não, não posso. Eu tenho uma função mista aqui que fica difícil de identificar. Mas C-O-O seguido por um oxigênio é uma função éster, tá? Vocês se lembram disso? Só que aqui eu tenho um composto de estrutura cíclica. Então, eu estava confundindo um pouquinho, mas a gente pode identificar algumas funções em estruturas complexas, como da vitamina C, que é o ácido ascórbico. Bom, falando no éster, então, seguindo para vocês aqui, demonstrando a estrutura de um éster, eu peguei como exemplo o aroma artificial de groselha, tá? Que é o metanoato de etila. Vários ésteres, compostos da família dos ésteres, têm aroma. Então, aqui eu peguei o aroma de groselha, que eu tenho aqui três carbonos na estrutura, né? O agrupamento éster aqui, C-O-O, radical etila. Então, isso aqui é o metanoato de etila, que tem o sabor, o aroma, né, da groselha. Eu também tenho, nós temos aí o aroma de banana, tá, que é uma estrutura de um éster relativamente simples, entre outros compostos, né, que servem como aromas artificiais derivados então da reação de um ácido carboxílico e um álcool numa reação de esterificação que dá origem para nós a um éster. Então, lembrando que o metanoato de etila veio de quem? Vocês conseguem se lembrar que isso aqui é a reação do ácido metanoico derivado, então, do ácido metanoico com o álcool correspondente, que seria essa estrutura aqui, que deu origem ao radical etila para nós, que veio de quem? De um ácido. Qual ácido?
Desculpa, de um álcool. Qual álcool? Aqui tem que ser o etanol, tá? O álcool com dois carbonos. Então, etanol mais ácido fórmico, reação de esterificação, formando para nós, gente, metanoato de etila. Eu posso pegar uns compostos que misturam funções também. Coloquei um exemplo aqui para vocês. O antranilato de metila, que é presente na uva e nos vinhos. Tá? Esse é um composto importante aí na composição dos vinhos. Bom, professor, antranilato de metila. Tá confuso esse nome? Tá, porque é um composto de estrutura complexa. Então, aqui eu tenho um grupo antranilato, tá? É um nome comum para esse agrupamento, aonde está faltando um radical, que apareceu agora. Seria o radical CH3 nesse oxigênio. Então, o agrupamento metila, o radical metila está aqui, dando origem ao composto antranilato de metila presente na uva e nos vinhos. Bom, aqui eu tenho então o composto com o agrupamento C dupla O, que é um agrupamento da família dos ésteres, tá? Com o radical metila deste lado e um agrupamento com outro radical aqui, tá? Um radical derivado de uma anila, tá? Da anilina, que é um composto orgânico, que é o anel aromático com o grupo NH2. E tem essa derivação aqui, então, e forma o agrupamento junto com o éster antranilato. Bom, seguindo com a revisão das funções, além dos álcoois, vamos lembrar que a gente tem o grupo dos fenóis, que é onde se mistura, então, pegando aqui embaixo esse composto, uma hidroxila, mas em vez de ela estar numa cadeia carbônica, aqui ela está presente no anel aromático. E pelas características da interação da hidroxila com o anel aromático, eu não tenho um álcool, tá? Eu tenho um composto aqui conhecido como fenol, tá? Que é a interação então da hidroxila com o anel aromático. Neste caso, eu tenho um radical metil ligado à estrutura de um fenol, eu tenho 2-metilfenol, que é presente nos nossos, está presente nos desinfectantes, tá? Outro exemplo aqui seria o ácido cítrico, onde eu tenho um fenol, olha aqui a hidroxila, aqui eu tenho a estrutura do benzeno, e eu tenho uma substituição dos hidrogênios por grupos NO2. Então, nesse caso aqui, como eu tenho a substituição pelos grupos NO2, eu transformei o fenol no chamado 2,4-6-trinitrofenol. E esse composto é explosivo, tem algumas aplicações aí como classe de explosivos, tá? Então, surgiu uma perguntinha aí do Rodrigo Moreira. Por que que nos Estados Unidos se usa. Por que nos Estados Unidos não se usa etanol e sim metanol? Bom, gente, essa questão pode ser explicada pelo seguinte: eles lá não têm o costume de produção em larga escala de cana-de-açúcar. E a partir da cana-de-açúcar a gente consegue obter o etanol. Eles produzem o biocombustível, o alto biocombustível deles, a partir do milho. E a partir do milho é muito mais rentável, tem muito mais rendimento se produzir o metanol do que o etanol. Eles também têm outro processo de extração do metanol, não só a partir do milho, mas também a partir da madeira. Então existe um processo em que se pode se extrair alguns álcoois de cadeia curta a partir da madeira, e nesse processo se tem como principal combustível o metanol, tá? Então, os Estados Unidos se firmou aí na utilização de álcool combustível a partir do metanol e nós aqui no Brasil a partir do etanol, respondendo a pergunta aí, então, que veio do nosso aluno Rodrigo. Seguindo aqui, gente, só para colocar para vocês, né, algumas curiosidades, esse composto de estrutura extremamente simples aqui, que é o radical CH3 ligado diretamente no benzeno, é chamado de tolueno. Nome comum tolueno, nome oficial metilbenzeno. Ele é utilizado como solvente de tintas, está muito empregado na indústria de solventes. E esse composto aqui embaixo, que ele é, veja só, parecido com o composto anterior, do slide anterior, vou voltar lá para vocês. Olha aqui, o que eu tinha aqui para vocês, grupo NO2, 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 pendurado no benzeno, que está ligado a uma hidroxila. Eu chamei de ácido pícrico, tá? O 2,4-6-trinitrofenol. E aqui embaixo,
Eu chamei de trinitrotolueno. Vocês estão vendo a diferença entre os dois compostos? Reparem de novo na estrutura aqui. Tá? Agrupamento OH no benzeno, originou um fenol. Três substituições dos hidrogênios, tá? Na posição 1, posição 3, posição 5. Então, aqui eu tenho 1, 3, 5, trinitro, fenol. Voltando lá, eu tenho aqui posição 2, 4, 6, trinitro, fenol. O que, que vocês identificaram aqui no slide? Quero que vocês façam uma comparação com bastante atenção. Conseguiram verificar? Não bate as numerações, tá? Então, aqui ficou um erro na imagem pega pelo nosso tutor. Então, eu quero que vocês observem que não tem aqui o 2, 4, 6 trinitrofenol, tá? Tem a posição 1, 2, 3, 4, 5. Então, tem a posição 1, 3, 5 trinitrofenol para esse composto. E aqui embaixo, eu tenho a posição 1, 2, 3, 4, 5, também para esse composto. O nome aqui deste composto, o nome comum, trinitrotolueno, tá? Só fazendo a curiosidade para vocês agora com a posição corrigida dos grupos nitro dos carbonos, isso aqui é para nós um explosivo, que é da onde vem o termo TNT, tá? Então, TNT é a abreviatura do composto trinitrotolueno, que é este composto aqui que tem propriedades, então, explosivas, obtidos a partir de uma reação química de trinitração do fenol para nós. Observaram aí onde está o nosso erro no slide atual? Se eu tenho a trinitração, pessoal, do tolueno, quero que vocês prestem atenção, tá? Que a estrutura aqui ficou repetida no slide anterior. Eu tenho a trinitração do tolueno, tá? E não tenho a trinitração aqui do fenol, como está aparecendo. Então, no lugar dessa hidroxila, quem deveria estar presente? Alguém aí consegue identificar e me dar a resposta? Está no próprio slide. Alguém na sala consegue interagir e me dizer qual que é o erro na estrutura do trinitrotolueno? Vamos lá. Observando, aqui em cima, o metilbenzeno, que é o tolueno, o que acontece? Tolueno é o grupo CH3, na estrutura aqui do anel aromático. Aqui eu tenho quem na estrutura do anel aromático, gente? A hidroxila. Então, no lugar dessa hidroxila, deveria estar o grupo CH3, tá? Então, aqui, como houve a troca dos slides, apareceu aqui, então, passou esse erro na estrutura do trinitrotolueno, tá? Onde essa hidroxila tem que ser substituída por um grupo CH3, como indica o tolueno da imagem anterior aqui. Bom, seguindo aqui com as funções, vamos falar dos grupos aminas, grupo amina, na verdade, aonde a gente classifica as aminas em três tipos, amina primária, secundária e terciária, de acordo com a posição aonde o nitrogênio do grupo amina está ligado. Se o nitrogênio está ligado a um carbono primário, a amina é primária, exemplo, metilamina ou metilamina, tá? Os dois termos são certos. Posso falar metilamina ou metilamina, é o mesmo composto usado muito na produção de medicamentos e tintas. Se eu tenho um nitrogênio ligado de forma a dois carbonos, tá? Então, eu tenho aqui duas ligações carbono no nitrogênio, eu tenho uma amina do tipo secundária, tá? Exemplo mais comum, a menor amina secundária que eu posso ter é que eu tenho os radicais metil dos dois lados do nitrogênio, então eu tenho a dimetilamina utilizada também na indústria farmacêutica e até em alguns pesticidas. Se eu tiver três substituições no nitrogênio, então três radicais pendurados nele no lugar dos hidrogênios, tá? Eu teria aqui uma amina terciária, que é trimetilamina, utilizada, então, na produção de detergentes, decomposição, é produto de decomposição de matéria orgânica, entre outros casos, tá? Então, aqui, três exemplos de aminas, primária, secundária e terciária para vocês. Lembrando que, dependendo da substituição, assim como no carbono primário, secundário e terciário, eu posso classificar o nitrogênio dela como uma amina primária, secundária e terciária também. Bom, gente,
Passamos rapidamente pelas funções orgânicas, né? E pudemos ver, então, o básico da nomenclatura delas, como está no material de apoio de vocês. E com isso, agora, eu vou fazer uma pincelada de uma introdução à bioquímica, onde a gente vai se utilizar dos conceitos aí da química orgânica. Lembrando para vocês por que a química é importante, né, nos estudos da biologia e da bioquímica, é porque a química do corpo humano, ela se foca, em grande parte, aos elementos oxigênio, carbono e hidrogênio. Tá? Olha só os percentuais no corpo humano. 65% de oxigênio, lembrando que o nosso corpo humano tem muita água, tá? Então, boa parte do oxigênio está na água presente no corpo humano, mas o oxigênio também está presente praticamente em todos os tipos de moléculas estruturais do nosso organismo. Tá? Nós vamos ver ali para frente que o oxigênio está presente, assim como está presente nos álcoois, tá? Nos fenóis, nos ácidos carboxílicos, ele está presente, então, nas moléculas mais complexas, junto com a água também do organismo, compreendendo aí, então, um percentual extremamente alto da composição. Carbono, nós temos em torno aí de média de 20%, hidrogênio em torno de uma média de 10%, nitrogênio 3%, demais elementos 3,8%. Então, a gente tem que ver a química do corpo humano? Temos. Mas, mais especificamente, a química orgânica do corpo humano. Porque os elementos oxigênio, hidrogênio e nitrogênio estão sempre ligados ao elemento carbono, que é o elemento principal de estudo dentro da química orgânica. Tá? Então, vamos ver algumas noções básicas de bioquímica. É só umas pinceladas básicas, reforçando isso, porque vocês terão duas disciplinas dedicadas especificamente à bioquímica. Bom, vamos definir o conceito básico do que é uma proteína. Tá? Vamos falar agora de estruturas bem mais complexas. Aqui eu tenho uma estrutura tridimensional da mioglobina, tá? Que é uma proteína composta por 153 aminoácidos. Bom, professor, então já tem dois termos definidos agora para nós. Proteína e aminoácidos, sim, gente. Então, vamos lembrar que as proteínas são macromoléculas aonde elas são formadas pelas unidades fundamentais que são os aminoácidos. Tá? Então, aqui, a mioglobina tem 153 aminoácidos. Agora, os aminoácidos é mais fácil da gente identificar, porque eles têm estruturas químicas mais simples. Eu tenho aqui, por exemplo, o aminoácido alanina, composto por 1, 2, 3 átomos de carbono. Tá? Então, eu tenho aqui, além dos 3 átomos de carbono, um grupo amina e aqui um grupo ácido carboxílico. Talvez daí que vem o nome, né? Sugere, não sugere, gente? Aminoácido. Tem uma amina ligada a um ácido carboxílico. Então, está aqui o grupo amina e o grupo ácido carboxílico. Então, a alanina é um dos aminoácidos que nós vamos ver. Tá? Existem diversos outros aminoácidos que vocês verão com mais detalhes nas disciplinas de bioquímica. Bom, vamos definir agora para vocês o que são carboidratos, que é um outro composto extremamente importante na introdução à bioquímica, e ele tem que ser definido dentro da química. Carboidrato, a gente pode definir eles como um tipo de substância encontrada nos vegetais, né, e animais, utilizado principalmente como fonte de energia. Vocês vão ver dentro da bioquímica os processos metabólicos, onde se produz energia a partir de carboidratos. Quando a gente está precisando de energia para o organismo, o que a gente faz? Se alimenta. E se alimenta geralmente de carboidratos, né, para poder repor a energia gasta aí pelo nosso organismo. Definindo para vocês que a maioria dos carboidratos, a fórmula geral, é do tipo NH2NON, daí o nome carboidrato ou hidrato de carbono. O que acontece? Apareceu aqui um carbono, apareceu um H2NON. Se eu tiver um C aqui, veja só, pensa comigo, se eu tiver um C, o N vale 1, 2 vezes 1, 2, o N que vale 1, eu tenho C1H2O. Então, eu tenho moléculas de água agrupadas em carbono, e isso lá atrás deu origem, tá, ao nome de hidratos de carbono, e depois ficou carboidrato. Então, daí que vem a ideia do nome carboidrato. Tá?
Não que ele seja carbono hidratado, longe disso, são estruturas bem mais complexas, mas a gente vai ver que a gente vai ter um agrupamento hidroxila presente nas cadeias carbônicas dos carboidratos. Bom, funções básicas de carboidratos, já comentei, fonte de energia, reserva de energia, vocês vão ver isso aqui nos processos metabólicos, tá? A diferença entre fornecer energia instantaneamente e reservar energia no organismo. A gente tem função estrutural para os carboidratos, a gente vai ver que eles são presentes nas composições de compostos, estruturas básicas, né? Riboses, desoxirriboses, e está na estrutura do DNA e RNA. Combustível para o sistema nervoso central, né? Combustível para o sistema do sistema nervoso. É de conhecimento, então, para nós aí, que o tecido cerebral, né, tem que se alimentar. Ele gasta energia, a gente pensa, a gente está consumindo energia. E isso vem exclusivamente de um açúcar, que a gente vai ver na sequência, que é a glicose. Então, isso é apenas uma parte da importância dos carboidratos no nosso sistema metabólico. Tá? Isso é a área aí da bioquímica, vocês vão ver com mais detalhes, mas vamos definir esses conceitos agora para vocês. Os carboidratos, podemos dividir eles, gente, em três grupos ou famílias. Né? A gente pode dizer que eles estão presentes na forma de monossacarídeos, disacarídeos e polissacarídeos. Aqui é uma conceituação mais química, então é importante a gente trabalhar isso aqui com vocês. Vamos relembrar esses três conceitos na classificação dos carboidratos. Né? Quando a gente falar de monossacarídeos, a gente pode dizer que é a forma mais simples possível de um carboidrato. É apenas uma única molécula, aonde eu posso dar como exemplo para vocês aqui, mais comum, a glicose, frutose, galactose. Tá? São os monossacarídeos de estruturas mais comumente encontradas aí no nosso dia a dia. Né? A frutose e a glicose estão presentes em frutas, tá? E no mel, e a galactose está presente no leite dos mamíferos. Bom, todo mundo sabe que açúcar é fonte de glicose, tá? Quando a gente fala açúcar, açúcar de cozinha. Frutose, o nome já vem derivado, que é um açúcar. Modalidade de açúcar é presente em frutas, tá? E galactose está no nosso leite. Bom, vamos ver essas estruturas? Aqui eu tenho a estrutura básica da glicose, aqui eu tenho a estrutura básica da frutose, na forma de uma estrutura planar aqui, mostrando para vocês que a glicose, eu tenho uma estrutura de 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbonos, né? Estão acompanhando? Aqui na direita, na frutose, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbonos também. Mas a diferença básica entre glicose e frutose está no arranjo dos grupos funcionais hidroxila, nesse caso aqui. Eu tenho uma hidroxila, duas hidroxilas, três, quatro, cinco hidroxilas. Estão acompanhando aqui, gente? Uma, duas, três, quatro, cinco hidroxilas. Na frutose eu tenho uma, duas, três, quatro hidroxilas, cinco hidroxilas também. Só que a posição deste oxigênio aqui está formando para nós, na frutose, uma função orgânica do tipo cetona, tá? C dupla O radical, radical é cetona. E aqui eu tenho, na glicose, C dupla O H, uma função orgânica do tipo aldeído. Então, a gente diz que a glicose é um composto pertencente ao grupo das aldoses, os açúcares aldoses, porque eu tenho o grupo aldeído. E a frutose, como tem o grupo cetona, é um açúcar pertencente ao grupo das cetoses, cetona, cetoses, tá? Então, com isso, a gente diferencia aí os dois açúcares, glicose e frutose. Bom, detalhe, gente, as duas, a gente contabilizar, tem 6 carbonos, as duas moléculas, os dois açúcares, tem 12 hidrogênios e tem 6 oxigênios. Está aqui em fórmula molecular, C6H12O6. Então, as estruturas químicas são diferentes, mas a fórmula molecular é a mesma. Então, lembrando que a gente tem aqui dois isômeros, tá? Dois isômeros orgânicos, glicose e frutose, onde a gente tem apenas diferenciação de como os átomos estão na estrutura, formando aqui, então, uma cetose e, no caso da glicose, uma aldose. Seguindo em frente aqui, vamos
lembrar um outro conceito extremamente importante, que vocês vão ter bastante dificuldade nos livros aí de bioquímica lá na frente, que é que os açúcares nem sempre são mostrados nos livros nessa estrutura aqui da minha esquerda. Eu posso ter a formação de uma estrutura cíclica no açúcar, e essa notação cíclica aqui, para quem não está acostumado a olhar as estruturas orgânicas, causa uma certa confusão, tá? Em se diferenciar uma glicose de uma frutose, né? Olha aqui, minha gente. Aqui, então, eu tenho a cadeia linear, onde eu posso ter a interação devido à conformidade dos carbonos, tá? Os carbonos não são lineares, os carbonos são tetraédricos. Eu tenho uma certa conformação na estrutura. E essa hidroxila aqui pode interagir com essa carbonila e formar essa ligação na estrutura cíclica aqui. Quando isso acontece, eu tenho a estrutura cíclica da glicose. Mesma coisa com a frutose. Essa hidroxila pode interagir aqui com essa carbonila, tá? Fazer uma estrutura cíclica, e nesse caso eu tenho a forma cíclica da frutose. Ah, professor, então qual que está certa? As duas formas estão certas. Mas na bioquímica é mais prático esta notação. Vocês vão entender mais à frente lá na bioquímica por quê. Porque eu vou ter interação desses grupos formando grupos funcionais, estruturas moleculares maiores, que vão dar origem a outros compostos para nós. E é mais fácil de desenhar isso estruturalmente nas formas cíclicas. Então, aqui, da glicose e da frutose. Bom, eu falei para vocês só dos monossacarídeos. Vamos lembrar aqui o que são os disacarídeos. Di vem do termo dois. Simples assim, tá? Então, eu tenho duas estruturas formando um açúcar. Qual era a estrutura mais simples? Era o monossacarídeo. Então, minha gente, vamos lá. Se eu tenho duas estruturas para formar o disacarídeo, o que eu vou precisar? Eu vou precisar de dois monossacarídeos. Então, aqui eu tenho como exemplo a sacarose. Olha só, apareceu a sacarose. Aonde eu tenho uma estrutura de uma glicose ligada a uma frutose. Ambas na forma de estrutura cíclica. Então, a representação da sacarose é desta forma, unindo as estruturas cíclicas da frutose e glicose através de uma ligação glicosídica. Tá? Não vou antecipar muito o conteúdo para vocês, mas é a ligação glicosídica. Vai ser a ligação entre os grupos funcionais, aqui as hidroxilas dos açúcares, numa devida posição, aonde eu vou ter a eliminação de uma molécula de água. Tá? Vocês vão ver isso aqui com mais detalhes em estudos de bioquímica. Tá? E vão entender o porquê que uma alfa-glicose e uma beta-glicose vão se formar, vão se juntar e formar um açúcar chamado de maltose, que é irmão da sacarose. Só que na sacarose, eu tenho a frutose e uma alfa-glicose, tá, interligadas. E quando eu tiver alfa-glicose com a beta-glicose, eu tenho maltose. Tá? Então, vai ser o quê? Duas estruturas de glicose formando um disacarídeo chamado maltose. Quando eu tiver frutose com a alfa-glicose, eu vou ter a formação de um disacarídeo chamado sacarose, que é o nosso açúcar de cozinha. Tá? Então, o exemplo mais simples para nós aqui de disacarídeo. Aqui está a estrutura da maltose. Quiserem analisar aí a conformação das estruturas, ver algumas diferenças básicas entre as duas. Como eu disse, quem não tem muita experiência dificulta, tá? Tem a ver com as projeções dos planos aqui dos carbonos. Mas para quem tem um pouquinho mais de prática já, está no meio, trabalhando aí com essas estruturas, consegue identificar a diferença aí. Uma pergunta, professor. Entre os agrupamentos. Se a maltose é um tipo de açúcar, o aluno ele perguntou. A maltose, ela é um tipo de açúcar classificado, então, aí como sendo um disacarídeo. Só que ela é formada por duas unidades básicas de glicose, uma alfa-glicose e uma beta-glicose. Tá? Aonde o nosso açúcar comum do dia a dia é formado por uma glicose, mais especificamente a alfa-glicose, e uma estrutura de frutose. Espero ter respondido aí. Se ficou dúvida, pode estar perguntando para nós. Tudo bem, gente? Vamos seguir para frente aqui, então. Então, aqui, maltose, lembrando, olha a estrutura barquinha aqui, ó. Repetiu aqui embaixo. Só mudou a posição da onde aconteceu a ligação.
Por isso que eu posso ter a alfa-glicose e beta-glicose. Alfa e beta, vocês vão ver detalhes na bioquímica, tem a ver com a posição da onde aconteceu a ligação química entre os dois grupos de sacarídeos aí da estrutura orgânica. Bom, falamos de monossacarídeos, definimos disacarídeos, vamos passar aos polissacarídeos, aonde os polissacarídeos são um agrupamento de monossacarídeos, mas agrupamentos extremamente grandes de várias e várias estruturas de frutose, glicose, galactose, formando então os polissacarídeos. Vamos dar um exemplo aí mais comum de polissacarídeo para nós, que a gente está acostumado no dia a dia, seria a celulose, tá? Na forma de papel ou na forma de uma árvore, por exemplo, na forma in natura, ou amido, amido de milho aí. Tá? Então, são dois tipos aí de polissacarídeos, onde a gente tem mais de 10 mil estruturas básicas de açúcares. Tá? Então, existem centenas e centenas e centenas de estruturas interligadas formando os polissacarídeos. Então, inúmeras estruturas de açúcares vão dar origem à celulose ou amido ou outras estruturas polissacarídicas que existem no nosso reino animal e vegetal. Bom, mostrando aqui para vocês rapidamente a estrutura básica da celulose. Tá? Então, aqui eu tenho ligação da estrutura de monossacarídeos. Olha aqui, um monossacarídeo, outro monossacarídeo, um monossacarídeo, todos eles interligados, né? Dando origem aí, então, à celulose. E dependendo do arranjo que eu tenho de monossacarídeos, eu posso ter a estrutura do amido. Então, só lembrar que polissacarídeos são formados por várias estruturas de monossacarídeos, tá, gente? Através das ligações glicosídicas, que vocês vão ter mais detalhes lá na frente na bioquímica. Bom, vamos ter que falar dentro da introdução de bioquímica o que são os chamados ácidos nucleicos. Também são estruturas extremamente importantes na bioquímica. E a gente vai ter que definir aí os ácidos nucleicos, que vão ser o tema do nosso DNA e RNA, tá? Que são dois tipos aí de ácidos nucleicos. Então, a gente diz que o DNA é a nossa molécula da vida, né? Vamos fazer aqui hoje uma rápida visão sobre o que é a estrutura do DNA e da onde que vem a formação, então, do DNA para nós. Bom, os ácidos nucleicos vão ser definidos em dois grupos, tá? Dois tipos. Eu posso ter o ácido do tipo ribonucleico, que é a abreviatura de RNA, e eu posso ter o ácido desoxirribonucleico, que tem a abreviatura de DNA, tá? A diferença entre eles é com relação a quantos nucleotídeos os formam. Se eu tiver de 100 até alguns milhares de nucleotídeos, eu vou definir o ácido como sendo tipo ribonucleico, tá? De uma forma bem simples explicando para vocês. Quando eu tenho milhões e milhões de nucleotídeos, eu vou estar definindo estruturas conhecidas como desoxirribonucleico, que seriam as estruturas maiores e mais complexas presentes no nosso código genético aí, que seria o chamado DNA. Tá? Fazendo aqui, então, uma introdução ao tema, definindo para vocês o que é a composição básica, então, dos chamados ácidos nucleicos, nós vamos ter que entender o que são os chamados nucleotídeos. Lembra que eu falei lá atrás? Volta lá. Vamos pegar aqui o slide. Ácidos nucleicos, o DNA é encontrado principalmente nos núcleos de células, e o RNA no citoplasma. O DNA e o RNA são ácidos de elevada importância para seres vivos, porque transportam as informações genéticas. Então, eu defini para vocês aqui ácidos nucleicos, né, o ribonucleico, o desoxirribonucleico, e falei que eles são compostos por nucleotídeos. Ó, de 100 a milhares, 100 até alguns milhares de nucleotídeos formam o RNA. Então, agora vamos definir o que são os nucleotídeos, que são os monômeros do DNA e do RNA. Tá? Os nucleotídeos vão ser o agrupamento de um grupo fosfato ligado a um açúcar, ligado a uma base nitrogenada, aonde as bases nitrogenadas vão ser as purinas e as pirimidinas. Então, vamos aqui mostrar os grupos de bases nitrogenadas.
chamadas purinas e pirimidinas. A adenina é um exemplo de uma purina e a guanina é um exemplo de outra purina. E aqui, só citando para vocês, citosina, timina e uracila, tá? Grupo das pirimidinas. Então, vamos dizer assim, gente, basicamente, para mim formar um nucleotídeo, eu vou ter que agrupar uma destas bases nitrogenadas, lembrem delas, tá? Uma delas vai ser ligada à estrutura de um açúcar, que nós já vimos lá atrás, tá? Estrutura básica dos açúcares, e vai estar ligada a um grupo fosfato lá da química inorgânica, tá? Um grupo PO4-2-, para formar um nucleotídeo. Já vou apresentar, eu acho que tem uma perguntinha no ar para nós. Foi a Suziane que perguntou ali, professor, sobre a diferença entre o RNA e o DNA. Pedi para você dar alguns exemplos de RNA. Bom, gente, a diferença básica entre RNA e DNA, como eu mostrei para vocês ali atrás, é o número de nucleotídeos. Quando eu tenho poucos nucleotídeos interligados, eu tenho um RNA. Quando eu tiver muitos nucleotídeos interligados, eu tenho estruturas mais uma estrutura bem mais complexa, aí eu tenho a definição de DNA. Então, a diferença é o tamanho da macromolécula, depende do número de nucleotídeos que estão interligados. Tá? Diferenças fisiológicas entre RNA e DNA, vocês vão ver na bioquímica, tá? Não é o nosso foco aqui hoje. A gente está vendo a estrutura básica deles, a estrutura química, que dá origem a esses compostos. Né? Mais detalhes é o foco do estudo dentro da bioquímica e da genética. Né? Foge nosso escopo aqui na introdução da química orgânica. Tudo bem? Vamos seguir aqui, então, com a definição dos nucleotídeos. Observem lá, minha gente. Nucleotídeo, então, eu fiz um esqueminha bem básico aqui, para ficar bem simples de vocês poderem perceber o que é o nucleotídeo, que é a nossa importância aqui de entendimento do conceito hoje. Falei que ele é um grupo fosfato ligado a um açúcar ligado a uma base nitrogenada. Então, aqui, exemplificando, esse retângulo como sendo a base nitrogenada, tá? Esse desenho aqui, que é um pentágono, né? Exemplificando o açúcar, já vamos dar mais detalhes, e essa bolinha exemplificando o grupo fosfato. Por que, que eu usei aqui a bolinha para o grupo fosfato? Por que, que eu usei essa estrutura geométrica, né, de cinco pontas para o açúcar? Porque o açúcar do nucleotídeo vai ser uma pentose, tá? Vai ser um açúcar com cinco átomos de carbono. Então, a interação entre esses três elementos, esses três grupos, vai dar origem a um nucleotídeo. Lembra que se tiver de 100 grupos desse até alguns milhares, eu tenho a estrutura de um RNA. Se eu tiver milhões de grupos desse interligados, eu vou ter a estrutura de um DNA. Então, agora vai ficar mais simples para vocês analisarem isso aqui no próximo slide. Tá? Então, a estrutura de um DNA é representado pela clássica figura de uma dupla hélice. Tá? Por que, que eu chamo dupla hélice? Porque eu tenho duas estruturas aqui de cadeia extremamente longa que estão se abraçando uma outra. A estrutura em vermelho está se contorcendo com a estrutura de azul. Ou a estrutura de azul está se contorcendo com a estrutura em vermelho. Tá? E eu vou ter essas duas estruturas interligadas por ligações químicas aqui no centro da estrutura. Então, aqui eu tenho ligações que vão manter unidas essa chamada dupla hélice. Tá? Então, cada uma dessas hélices, a hélice em vermelha e a hélice em azul, são formadas por cadeias de nucleotídeos. Então, eu vou ter inúmeros nucleotídeos intercalados para formar a estrutura em vermelho e inúmeros nucleotídeos intercalados, interligados, para formar a estrutura em azul. Depois, vocês vão ver lá na frente na bioquímica que essas estruturas, tá, das duas hélices, são fortemente ligadas por ligações do tipo ponte de hidrogênio. Tá? Isso aí já é pormenores aí na estrutura do DNA, que vai ficar para vocês lá na disciplina de bioquímica. Fazendo aqui agora um esboço químico, tá, da estrutura do DNA, que é o esqueleto do DNA, vamos fazer o seguinte. Olha aqui, eu vou mostrar para vocês. Aqui está a guanina, em azul. Tá? Guanina. Aqui em verde eu tenho adenina. E o grupo em vermelhinho aqui é a citosina. Tá? Quem que eram esses compostos aqui para nós? Adenina, timina, guanina e citosina. Estão lembrando ali atrás? Eu defini para vocês.
que essas aminas aqui, esses grupos, tá, estariam ligados a quem? Ao açúcar. Então, aqui eu tenho uma pentose, estrutura básica de um açúcar pentose aqui, não vem ao caso qual é o açúcar hoje para nós, só quero que vocês identifiquem. Eu tenho a pentose e aqui eu tenho o grupo fosfato. Observem só essas três estruturas aqui embaixo, tá? Onde começa a cadeia. Ou aqui por essa ponta, grupo fosfato, a pentose, a citosina, grupo fosfato de novo. Voltando no slide lá atrás, olha só o que eu preciso. Preciso da amina, que é a base nitrogenada, ligada à pentose, ligada ao grupo fosfato. Então, a base nitrogenada, que pode ser uma purina ou uma pirimidina, vai intercalar com pentose e o grupo fosfato. Analisa de novo aqui, nesse esqueletinho pequenininho do DNA, tá? Isso aqui é só uma fraçãozinha, gente, uma fraçãozinha de uma estrutura que é extremamente grande para nós. Então, vamos ver aqui, ó, fosfato ligado ao açúcar pentose, que está ligada à base nitrogenada. Só que eu tenho aqui um outro fosfato, que vem da outra estrutura e faz uma ponte para essa estrutura. Aqui eu tenho um outro grupo fosfato, e os grupos fosfato vão fazendo as pontes, gente. Vão fazendo as pontes sucessivamente, essa estrutura é uma macromolécula, tá? Ela não para aqui, ela continua crescendo, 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 sendo extremamente grande. E entre duas bases nitrogenadas aqui, eu tenho as interações de pontes de hidrogênio, tá? Esse pontilhadinho bem pequenininho aqui no slide, entre o NH2 e o oxigênio, são as pontes de hidrogênio, que são as ligações extremamente fortes, tá? Que dão origem, então, à formação da dupla hélice, que dá a ligação de uma hélice à outra. Então, esse agrupamento da direita seria uma fita de uma hélice, e esse agrupamento aqui da esquerda seria a fita da outra hélice, dando um esqueleto para nós de um fosfato desoxirribose, que vocês vão ver então com mais detalhes dentro da bioquímica. Na química é importante vocês aprenderem o que é a estrutura básica, o esqueleto envolvido aí na formação então da estrutura do DNA. Tá legal? Bom, minha gente, o que eu tinha para falar rapidamente para vocês, revisando, passando por todos os tópicos da parte da química orgânica, seria isso. Eu espero ter demonstrado para vocês aí a importância desses tópicos. Estamos aí abertos para responder as perguntas que possivelmente apareçam para nós. Isso aí, pessoal. Podem mandar, então. Acho que já tem uma ali, só um pouquinho. Nossa assistente de palco está preparando ali a pergunta. Já vamos ter ela aqui na tela, gente. É do Paulo Dorguignon lá, professor. A tarefa da unidade 5 pede para construir uma reação orgânica. A representação destas reações deve ser através da fórmula estrutural ou de fórmula molecular? Bom, se você puder me dar mais detalhes de qual é a reação orgânica em si, ou se deixou genérico lá na unidade 5, mas tanto faz, tá? A representação da resposta do exercício pode ser tanto em fórmula estrutural do composto, como sendo em fórmula molecular. As duas formas estão corretas, né? Se você puder fazer em forma estrutural, a resposta fica muito mais completa. Mas, na forma molecular também, a molécula também está indicando que um composto A reage com um composto B, dando origem aos produtos de reação. Tanto faz a resposta, tá? Se puder deixar as duas, deixa as duas. Se for uma estrutura mais complexa, deixa apenas a fórmula molecular. E a Carla Dalzotto pediu para comentar um pouco sobre a avaliação. Bom, gente, como eu comentei já no início aqui do nosso encontro, né? Não se preocupem com a avaliação em si, se preocupem em trabalhar a lista de exercícios, tá? A avaliação vai ser um espelho da lista de exercícios, vai ser no mesmo nível. Então, se vocês trabalharem a lista, vocês não terão dificuldade nenhuma com a avaliação. Isso eu posso garantir para vocês. Mais alguma pergunta, pessoal? Vamos esperar um pouquinho. Já quase uma hora de web, mas vamos, temos mais um tempinho ainda. Vamos lá, nossa assistente de palco está agilizando a agitação ali, quer dizer que está chegando alguma perguntinha para nós, gente. Terá alguma possibilidade de ampliar os prazos de postagem, Paulo de Pinhão também? Gente, essa questão eu não consigo responder de imediato para vocês, tá? Posso estar deixando isso como resposta lá na plataforma do Moodle,
porque eu tenho que entrar em comum consenso aí com o outro professor da disciplina, o professor Paulo, tá? Mas dependendo da dificuldade de vocês, a gente pode estar avaliando sim a possibilidade de estar adiando o prazo de postagem. Mais alguma perguntinha? Um comentário lá pedindo para ampliar os prazos, seria importante. Bom, eu vou entrar em contato com o professor Paulo aí, mais o nosso tutor da disciplina, né? E vamos estar vendo essa possibilidade e discutimos então isso lá na plataforma. Sem problema, gente. Eu sei que a lista de exercícios que vocês receberam ela é bem extensa, né? E isso acaba dificultando e tomando bastante tempo de vocês. Então, eu entendo que vocês estejam solicitando aumentar aí, os prazos para vocês entregarem as atividades. Foi a Bernadette que comentou. Vamos lá, assistente de palco está ali digitando rapidamente, que existe chegou mais alguma coisa para nós, gente. Professor, a Carla de novo. Tem uma questão da lista D, exercícios da unidade 3. Questão número 6, está errada a resposta no questionário. Já mandei no Moodle e ninguém me respondeu. Bom, Carla, nesse caso, eu vou dar uma analisada lá para ver por que o tutor não cuidou dessa questão em especial, tá? Eu não percebi recentemente isso na plataforma, mas já te dou um retorno. Se você puder, Carla, colocar a questão aqui agora, a gente pode debater online ela, sem problemas. Se estiver fácil para você, pode lançar ela. Já tem uma data para a prova, professor? O tutor ficou de estabelecer isso e colocar na plataforma, gente. Vocês, ninguém observou isso dentro da plataforma lá na disciplina? Se não, deve estar em aberto ainda. Oi, professor. Na unidade 6, o arquivo não está aceitando o envio. Diz que o arquivo é maior que o permitido, mas é uma página. Foi o que eu fiz. Foi a Suziane que comentou. Suziane, dê uma analisada no tamanho do arquivo, tá? O tamanho em kbytes do arquivo. Pode ser que ele esteja anexado alguma imagem, alguma coisa, que está deixando ele muito grande e não está conseguindo anexar isso no sistema. O limite físico para o arquivo tem que ser 3 megabytes, tá? Então, dê uma analisada, Suziane, no tamanho físico do arquivo em kbytes, tá? Se você colocou alguma imagem, deu um Ctrl-C, Ctrl-V lá de uma imagem, ele pode ter ficado com um tamanho superior a 3 megas e o sistema não aceita. Então, pessoal, encerramos por aqui. Professor, por favor, fazer as considerações finais, então, para a gente encerrar essa web. Bom, minha gente, eu espero que vocês tenham aproveitado hoje aí as rápidas pinceladas que nós fizemos em cima do conteúdo da química orgânica. É bastante coisa para vocês, eu sei, né? Eu dei um exemplo básico aqui de cada uma das funções, poderia ter falado uma hora apenas sobre uma das funções da química orgânica que nós vimos aí. Mas como eu já frisei aqui, eu quero que vocês trabalhem as listas de atividades, vocês trabalhando as listas de atividades, postando na plataforma as dúvidas, a gente pode estar trabalhando aí e tirando essas dúvidas de vocês antes da avaliação. E a avaliação vai ser um espelho da lista de exercícios, tá? Então, façam com calma a lista de exercício, entregue as atividades e não se preocupem com a avaliação em si, tá? Vocês fazendo isso vão estar bem embasados para a avaliação. Última questão lá foi a Carla achou lá. Então, quantas gramas tem 2,5 mols do composto K2CO3? Está marcando como resposta correta 382 gramas. Eu fiz várias vezes e achei como resposta 345. Bom, Carla, vamos ver aqui. Então, como é um problema de resolução, temos que fazer umas continhas rápidas. Eu estou sem nada de material aqui na mão, mas basicamente é o seguinte. Está pedindo quantas gramas tem 2,5 mols do carbonato de potássio, né? Ou bicarbonato de K2CO3. Eu acho, Carla, que tem um erro aí na estrutura do composto.
Pode ser que tenha tido um erro de digitação na estrutura do composto, pode ser isso que não bate a resposta, tá? Porque foi colocado K2SO3, que é derivado aí, então, da reação de neutralização entre o H2SO3, que é o ácido carbônico, e uma base que seria o hidróxido de sódio, tá? O KOH. Então, deu origem aí, então, ao carbonato de potássio, K2SO3. Ele não é comum nos exercícios de estequiometria, então, por isso que pode ter ocorrido um equívoco aí de digitação. Mas, basicamente, a resposta é o seguinte: calcula a massa molar do composto K2SO3, tá? Pega a massa atômica do potássio vezes 2, a massa do carbono, e soma a 3 vezes a massa do oxigênio, tá? E multiplica isso pelo fator do número de mols, que é 2,5. Tem que dar o valor em gramas, tá? Então, se você encontrou 382 gramas, provavelmente teve um erro de digitação aí na hora de montar o exercício, tá? E não está batendo a resposta. De repente, essa resposta ou é do bicarbonato de potássio, pode ser do bicarbonato de sódio, pode ser do carbonato de sódio, enfim. São todos compostos aí do grupo CO3, né, o grupo carbonato, com os compostos aí potássio ou sódio, ainda posso ter o grupo bicarbonato, hidrogênio envolvido na brincadeira. Então, tudo isso vai fazer uma variação na massa final do composto. Se você somou, então, as massas atômicas, potássio, 2 potássios, 1 carbono, 3 oxigênios, pegou esse valor global e multiplicou por 2,5, deu 380, deu 345, a resposta do exercício realmente está errada e a sua resposta está certa. Tudo bem? Espero ter ajudado aí, tá? Mas deixa a dúvida lá na plataforma, depois a gente vai olhar com mais cuidado o que aconteceu.